Não entendi. Olha aqui, ó. Esse aqui, ó, tá animadaço o show. Não tá? A gente veio no avião de conchinha hoje. Sem saber. Né, Michael? Oi? Não é? É, né? É, sei. Não é, porque o Pedro tá rindo, então não é. E aí, Rony, o som é onde hoje? César, São José dos Campos. Bora colar que é de grátis, hein? Vamos lá. Ah, tava do quê? Ah, Fernanda, caralho. O menino mudou, Fernanda.